Esse é o Emerson, aluno antigo aqui da academia. Thank you.
Cadê o barulho pra essa dupla da round dos três? Cada round de 2 minutos. E pra quem acha que é fácil, agora vocês vão receber com muito carinho. Anunciando o segundo round. Ludmilla! Galera, quem quiser tomar aquele açaí com capricho, temos aqui a presença do VIP Açaí. É só procurar lá que é de primeira qualidade, viu? Excelente round, vamos fazer barulho, galera! 2 metros e 2. Uma linda e justa luta, vamos lá! Gostaria de agradecer também a Granville Móveis, Elo Engenharia, Express Gráfica, Técnica, Coragem, Plano, Ilustração e Design. Para vocês no terceiro round, Mariana. Agora é tudo nada.
barulho. Galera, só lembrando, quem quiser ver os vídeos e as fotos desse evento maravilhoso, vai entrar no site territoriotupiniquim.com.br a partir de amanhã ou de segunda-feira. A partir de segunda-feira já temos fotos, vídeos, tudo funcionando belezinha lá no Território Tupiniquim, que está aqui hoje fazendo a cobertura desse evento. Vamos iniciar o terceiro round.